のお歌、みんな鯉のぼりさん覚えたよね。鯉のぼりさんも歌うね。Aí você vai filmar o negócio todo menino de vermelho. Tava filmando de vermelho. Podia ver amanhã, né? Pegando as bolinhas sem jogar. Batendo. Deixa eu falar só uma
coisa, a professora da sala do meu filho era competitiva. Ela é competitiva, só daí. Ó, você vai, eu tiro foto.
ali tem botar no site da mãe pra senhora, né? Acabou o almoço, já pode ir embora, mas antes de ir embora, precisa fazer a simulação da entrega. É hora de ir o quê? É hora de fazer o quê agora? Tratar o quê? Comer. Vai ter que lavar a mãozinha, né? Tchau.
Então, ok. Ai, daqui minha... Ai, calma aí, né? Quem tá na espanha? Peraí, depois você faz. Agora eu tô com a Laís e um monte de coisa na mão. Ok. OK, 大丈夫です。ごめんね、お母さんお疲れ様だったね。ごめんね。赤ちゃん色のにね。握手でバイバイ、また。明日月曜日。最初はグー、じゃんけんぽい。イエーイ。大きくするよ。届くかな。次、あ、食べられた。さようなら。さようなら。はい、じゃあまた月曜日元気に来てね。きっともっと帽子すると OK、バッチリ。はい、さようなら。